Salve rapaziada, beleza mano? Como é que vocês estão? Pessoal, no vídeo de hoje vou estar passando para vocês o novo filtro aí da AMD que eu tô usando no Call of Duty Vanguard, né? No Call of Duty Pacific, né? No novo modo caldeira, no mapa caldeira. Ele é bem diferente da Verdansk, ele é muito bonito o mapa, tem uma coloração mais viva. E eu tive que mudar algumas coisas de do filtro, né? Diferente do que eu usava em Verdansk, né? Então, primeiramente, eu queria agradecer ao pessoal que assistiu a live ontem. Rapaziada, faço live quase todo dia. Ontem a gente teve um bom público na live. A gente conseguiu 661 visualizações ontem, nas 5 horas que eu fiz de live. Batemos a meta de like na live, batemos a meta de inscrito. A gente quase duplicou a meta de inscrito, que era 230. E a gente passou esse número muito rápido. Beleza? Então eu agradeço a todos que estiveram na live ontem. Se você não é inscrito no canal, tá vendo esse vídeo, não é inscrito, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho, que eu tô sempre fazendo live naquela resenha lá no Warzone. Eu não sou pro player, eu jogo mais pela resenha com a galera, certo? Conversei bastante antes com o pessoal durante o tempo que o mapa foi liberado, o pessoal que tava com problemas, tirei algumas dúvidas e sempre mantendo aquela resenha. Beleza, pessoal? Então bora lá, vamos pro filtro aqui. Vai clicar com o botão direito, apertar e selecionar AMD Radeon Software, né? Vai vir aqui em jogos, pode MW, selecionar dois cliques. E aqui a gente vai vir na cor personalizada e ativar. Diferente do que é a Verdansk 84, esse mapa ele tem um bom brilho, tem um bom contraste e uma saturação mediana. Lá em Verdansk eu colocava isso aqui no 30 para melhorar a visibilidade, já que lá a coloração era muito escura e era muito difícil ver os caras. Beleza? Coloquei aqui no brilho 15, matiz eu coloquei 0, contraste 85 e saturação 150. O brilho 15 e o contraste 85 meio que eles se equilibram e fica muito bonito a coloração do mapa, certo? E a saturação eu coloquei 150, não precisa colocar o máximo, fica muito saturado. E nesse mapa é meio difícil ver os inimigos dependendo da skin que ele tá usando, né? Se for uma skin meio esverdeada, ele se camufla dentro do mato com muita facilidade. Eu coloquei 150 para mim ficar ótimo, ficar muito bonito. E aqui do lado esquerdo a gente vai ativar aprimoramento de imagem Radeon. Eu vou colocar 70, você pode colocar 60 também. Vou colocar 60, não muda muita coisa, é mais para aumentar a nitidez do jogo. Beleza, pessoal? Então, esse foi o vídeo, esse é o filtro. De novo, obrigado a todos que apoiaram a live, obrigado a todos que estão apoiando o canal. Se você não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho, deixa o like, que assim você vai ser notificado quando tiver vídeo novo, que agora vai ter vídeo de classe da nova season, do novo mapa, das novas armas. Beleza? Então é isso, pessoal. Aguardo vocês no próximo vídeo. Valeu!